vamos falar-lhes de um jardim de oportunidades. O que é preciso para o ver é que os olhos não percam a virgindade original diante da realidade e o coração depois não hesite. O que pretendemos mostrar não só existe, como é um campus universitário mais belo de que possam imaginar. Vê-se primeiro os portões, entramos e já estamos na Escola de Campeões. Aqui, o conhecimento, a ciência e a inovação convivem em harmonia com a natureza. Uma natureza que também é humana e distinguida a cada dia da universidade, onde os louvores e distinções permeiam o trabalho de todos e de cada um e personalidades de renome partilham a sapiência numa oração. Um mundo de saberes aberto a todos, onde não é preciso bater à porta para entrar, porque este jardim de oportunidades revela toda a intimidade a quem o visita e que não se fecha em si próprio e sai. Sai para um parque que é régio e que é do Douro também, onde a ciência e a tecnologia se encontram e onde tudo parece impossível até ao momento em que acontece. Numa plataforma da vinha e do vinho, visitada por todos e que a todos faz sentir-se em casa. Numa casa de enólogos premiados, num brinde à região. Uma região de gente que quer, que pensa, que acredita, de futuro, de aposta nas gerações de ontem, de hoje e do amanhã. Que vem de todo o lado, que percorre léguas e léguas de chão raivoso, contorcido, queimado por um sol de fogo ou por um frio de neve. Serras sobrepostas a serras, montanhas paralelas a montanhas e, de quando em quando, oásis da inquietação que acalma quando acolhidos de braços abertos no seio de uma nova família. Uma família que sabe receber, que interage com os seus pares, que aprende, que ensina, que ouve, que fala, que respeita, que pedala para não perder o pelotão. E venham elas as bicicletas para este ecocampus, que é também jardim botânico, o maior da Península Ibérica. Uma quinta que integra todos os dias da semana, com humor, com amizade, com respeito, com jogos, sem fronteiras, como se espera de uma academia moderna. Que aposta na tecnologia e na inovação, regeneradora, libertadora, uma academia que voa alto e vê mais longe. Que se solta a cada nota musical. Foi todo um complexo de blocos, os laboratoriais, centro de criação maior, onde nascem projetos, onde os sonhos ganham forma. A melhor, que é discutida num fórum permanente de avaliação, de discussão, de procura do caminho para melhor educar. Em 360 graus, no analógico ou no digital, preservando o património, olhando para o futuro. É um ciclo que se abre a cada ano que passa, nesta academia que não tem medo senão da pequenez. Porque a autoridade emana da força interior que cada qual traz do berço e o Mister tem de sobra, um honoris de uma causa que foi de todos os portugueses. Boa tarde é nossa e há de ser.